désire allumer la bougie. Votre désir est un ordre. Allumez. Bienvenue à l'incroyable univers avec Elisa. Hoje, eu tenho certeza que você precisa de uma luz. E como você precisa de uma luz, a gente vai finalmente entender qual é a diferença entre quatro palavrinhas-chave do francês. Essas palavras são allumer, démarrer, arrêter, éteindre. Então, que l'on voit de la lumière. Bom, a primeira coisa é vocês perceberem que entre essas quatro palavras nós temos duas de um tipo, duas de outro tipo. Eu tô falando de duas que a gente em português falaria acender ou ligar e duas que a gente falaria apagar ou desligar. Então duas tcharam e duas tcharam. As primeiras palavras que a gente vai ver são allumer e démarrer. Allumer, démarrer. Nós vamos usar allumer sempre que a gente estiver falando de objetos que produzem luz. Que explicação estranha, mas é isso mesmo. Então pensa o seguinte, muito simples, se eu começar pensando por uma vela, une bougie, je vais dire allumer une bougie. Votre désir est un ordre. Allumer. Allumer les lumières d'une pièce. Allumer la télévision. Porque da televisão sai luz. Allumer l'ordinateur. Allumer le feu. Allumer le feu, afinal, fogo é luz também. Então, todos os casos em que você tiver uma luz relacionada, você vai usar allumer. Agora, quando que eu uso, então, démarrer? Quando a gente está falando de colocar em funcionamento, ou seja, mettre en marche, une machine. Mettre en marche une machine, colocar em funcionamento uma máquina. Por exemplo, eu poderia falar, je vais démarrer la voiture. Ou seja, vou fazer o carro andar. Je vais démarrer la voiture, je vais démarrer le liquidificateur, je vais démarrer la machine, je vais démarrer l'ordinateur. Outros dois verbos que são éteindre e arrêter, a gente vai usar exatamente como o oposto dos primeiros verbos que a gente aprendeu. Então, se vocês pensarem éteindre, éteindre é para todos os objetos que produzem luz, quando eu quero tirar a luz desse objeto. Então eu vou falar éteindre la lumière. Elisa, est-ce que tu peux éteindre la lumière? Éteindre la télévision, éteindre le feu, éteindre l'ordinateur. D'accord? E a gente usa o verbo arrêter quando a gente fala, então, de máquinas. Arrêter le moteur, arrêter la voiture, arrêter le bruit, arrêter qualquer coisa que eu tenha que parar o funcionamento desta coisa. Agora você nunca mais vai errar se você tem que usar allumer ou démarrer. Éteindre ou arrêter. Agora eu tenho um desafio para você. Se você realmente entendeu tudo que eu expliquei hoje, você vai ser capaz de barrar os erros e de encontrar os erros no texto que eu vou mostrar para vocês agora. Alors faites attention. Tu peux démarrer la lumière? N'oubliez pas d'éteindre vos portables pendant le cours. Je n'arrive pas à allumer la voiture. Peux-tu démarrer la camionnette? Cette vidéo a été faite spécialement pour Yara Maïsa. Yara Maïsa, que ton amour du français soit toujours une flamme allumée. Alors, Yara Maïsa et tous les spectateurs, j'attends vos réponses dans les commentaires. Oh, mon téléphone. Allô? Oh, c'est mon agente secrète. Elle a besoin que je réalise un désir. Donc, à très bientôt. Se inscreva no meu canal e não esquece de ativar o sininho para receber absolutamente tudo do Avec Elisa e mergulhar de vez na língua e na cultura francesa. C'est parti? Allez, venez!